Crianças! Nossa, hein? Vocês estão mesmo com medo. Sim, papai! A gente tá vendo filme de terror! É verdade, papai! E é muito assustador! Tem até vampiro! Ah, sim, crianças! Eu vou ver se minhas coisas estão lá fora, tá? Tá bom, vai lá, papai! Gente, lá fora? Mas aqui eu não tô vendo nada! Será que tá no carro? Ah, não! O carro tá na oficina! Ah, já sei! Será que tá no escritório? Vou lá ver. Cadê minhas coisas? Olha isso aqui, gente! Uma roupa do vampiro! Já tive uma ideia, hein? Vou me fantasiar de vampiro e assustar a Gabi, o Pietro e a mamãe. E o mais legal? Eu tenho a tinta pra pintar o rosto e ficar ainda mais parecido com um vampiro. Vou me fantasiar no banheiro. Como eu já assustei a Gabi e o Pietro com a tinta verde do zumbi, agora do Drácula vai ser diferente. Vai ser uma tinta branca no rosto. Olha lá aqui, galerinha. Olha como tá ficando já. Será que eles vão acreditar no vampiro de verdade? Será que eu vou ficar parecido com o vampirão? Gente, não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. E faz o seguinte, compartilha para todos seus amigos que têm medo de vampiro. Ah, e tem uma loja virtual também, que é gabipietro.com.br. Olha como eu fiquei. Chegou a hora de colocar roupa. Assim vai ficar muito legal, né? E se eu fizer assim? Agora eu tô um vampiro de verdade! Gabi e Pietro, esperem por mim! Já se inscreveu no canal e compartilhou esse vídeo com seus amiguinhos? Chegou a hora! Vamos! O que foi, mamãe? Nada, Gabi. O que foi, Pietro? Nada, mamãe. O que foi, mamãe? Nada, eu não tô fazendo nada. Tem um vampiro aqui em casa. Será que tem alguém aqui no banheiro? Tem alguém aí? Tem alguém aí? Não, não tem não! O que será que esse vampiro quer aqui? Pode abrir a porta! Eu tenho doces! Muitos doces! Doces? Yummy! Não! Eu não quero doces! Você é um vampiro! Ah! Como ela é espertinha, né? Quer saber? Eu vou entrar assim mesmo. Abre aqui a porta. Abre a porta. Quer saber? Vou atrás da mamãe. Mamãe, cadê você? Não tem ninguém aqui. Hã?
Que barulho foi esse? Ah, eu já sei! Mamãe, vou te dar um dia no salão de beleza! Um dia no salão de beleza? Que legal! Salão! E a Gabi conseguiram fugir, mas o Pietro não vai escapar. Ei, cara, tô explodindo. Muito rápido. Quer saber? Eu já tô ficando cansado. Não dá pra correr atrás de todo mundo assim, não. Ai, crianças, tem um vampiro aqui. Tem mesmo. Mas cadê o papai? Eu acho que a gente devia procurar onde tá o papai. Eu também acho. Pra falar com ele que tem um vampiro aqui dentro. Sim, vamos lá procurar ele. Vamos. Ué? Tinta facial? Ué? Então tem alguém fingindo que é vampiro só pra assustar a gente. Mas quem será? O papai é um vampiro. Ele tá bem ali, sentadinho. Vamos Sim, lá. Vamos lá. Ahá! Achei você! Hã? Eu sou o vampiro! Não adianta mentir, papai. Já sei que é você. Mentira, eu sou vampiro. Eu sei que é você, papai. Você pintou o teu rosto todo de tinta e vestiu uma roupa de vampiro só pra assustar a gente. Não, eu sou um vampiro de verdade. Não. Ai, fui descoberto. Eu só estava brincando, Gabi. Tá bom, papai. Mas o Pietro e a mamãe precisam saber disso. Vamos lá falar com eles. Vamos. Mamãe, Pietro, venham aqui. Mamãe. Então, crianças, eu sou o papai. Eu só estava brincando. Papai? Deixa eu ver se é você mesmo. Até o dente de mentira. Eu sou eu de verdade, crianças. Ah, papai, eu sabia que era você. Eu só tava correndo pra interagir na brincadeira. Pois é, papai. Tudo isso não passou de uma brincadeira. E que tal, crianças, a gente convidar as crianças de casa a se inscreverem no canal e já deixarem seu like. E, gente, não se esqueça de ativar o sininho de notificações pra ficar ligado em todos os nossos vídeos. E a gente abre uma loja. O link tá bem aqui na descrição. Não se esqueça de ir lá nas nossas redes sociais pra ver todas as nossas fotos. Um beijo e até o próximo vídeo. É isso, crianças. Tchau.